Vamos tentar perceber porque é que 0,5 é igual a 1 meio. É frequente ouvirmos coisas como, por exemplo, ah, o João tem 1,5 metros de altura. E alguém responde, o João já tem 1,5 metros de altura. Independentemente da altura do João, aquilo que é importante repararem é que primeiro foi dito que ele tinha 1,5 metros de altura e depois foi dito que ele tinha 1,5 metros. As duas expressões foram usadas para representar a mesma altura e isso pode ser feito porque estas duas expressões são na realidade equivalentes. E por isso podemos usar uma ou outra. 0,5 é o mesmo que 1,5. Mas não vamos simplesmente aceitar isto. Vamos tentar perceber, por exemplo, aqui à custa da reta numérica, porque é que isso é verdade. Nesta reta numérica que aqui temos, temos marcados o 0 e o 1, e a distância entre 0 e 1 foi dividida em 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 partes iguais. E se temos 10 partes iguais, significa que cada uma destas partes vai corresponder a 1/10. E, se voltarmos a olhar para o que aqui tínhamos, este 5 encontra-se na posição das décimas. O que aqui temos são 5/10. 5/10. E 5/10, se o quisermos escrever na forma de uma fração, isto corresponde a 5/10. 5/10 é o mesmo que 5/10. Então, se isto aqui corresponde a 1/10, esta distância corresponde a 1/10, se avançarmos mais uma parte destas, chegamos a 2/10, temos duas partes das 10 partes iguais e isso corresponde a 2/10. E para percebermos onde ficam 5/10, aquilo que vamos ter de fazer é avançar 5 das 10 partes iguais. Vamos então avançar 1, 2, 3, 4, 5 das 10 partes iguais. E aqui encontramos os 5/10. Ou, escrito na forma de decimal, como aqui tínhamos, neste ponto vamos encontrar as 5/10. E agora que já sabemos onde marcar as 5/10 nesta reta numérica, vamos tentar perceber se realmente o 1/2 também se encontra neste local. Se voltarmos a olhar para a distância entre 0 e 1, vamos imaginar que temos aqui um pequeno retângulo que vai do 0 até ao 1, e se fizermos aqui uma separação marcada no mesmo sítio onde encontramos aqui as 5/10, vemos que para ir do zero até esta marca que fizemos, a distância que teremos de percorrer corresponde a metade da distância que vai do zero até ao 1. Temos então aqui 1/2. O que temos aqui a colorido corresponde a metade da distância que vai do zero até ao 1. E assim percebemos que 0,5 e 1/2 correspondem ao mesmo ponto na reta numérica. E esta é uma forma de percebermos que estes dois números são equivalentes. Mas não é a única forma de o fazermos. Podemos também perceber que eles são equivalentes recorrendo a um retângulo e pensando na representação de frações. Por exemplo, considerando este retângulo, vamos começar por representar 1/2. Vamos, por exemplo, dividi-lo assim na horizontal e ficamos com duas partes iguais e se o que queremos é representar 1/2, vamos pintar uma das duas partes iguais. E, portanto, podemos representar 1/2 neste retângulo, por exemplo, assim, colorindo uma das duas partes iguais. E ficamos assim com a representação de 1/2. Vamos agora representar no mesmo retângulo 0,5, 5/10. Não esquecendo que este 5 se encontra na posição das décimas, o que temos são 5/10, e que 5/10 corresponde a 5/10, aquilo que vamos começar por fazer agora é dividir este retângulo em 10 partes iguais. Ora, já temos aqui duas partes iguais, e se eu agora dividir em 5 partes assim, em 5 colunas, vamos ficar com 10 partes iguais.
Temos então 10 partes iguais e como o que queremos representar são 5 décimas, e isso é o mesmo que 5 décimos, vamos pintar 5 das 10 partes iguais. Vamos pintar 1, 2, 3, 4, 5. E agora, pintado a azul, temos a representação de 5 décimos, ou seja, de 5 décimas. E mais uma vez, vemos que a área que colorimos a azul é precisamente a mesma que tínhamos colorido a verde para representar 1 meio. E por isso concluímos mais uma vez que 1 meio é igual a 5 décimas. E vimos assim duas formas de justificar que estes dois números são realmente equivalentes. Na primeira, percebemos que ambos se encontram no mesmo ponto na reta numérica e por isso têm de ser equivalentes. Na segunda, vimos que ocupam precisamente a mesma área quando representamos as frações que lhes correspondem. E por isso podemos definitivamente afirmar que 1 meio é igual a 5 décimas.